Saudações, meu irmão, minha irmã, seja muito bem-vindo, telespectador da Rede Brasil de Televisão, você que me acompanha pelo meu canal Vida Plena no YouTube, Facebook, Instagram, muito bem-vindo a este Terço da Batalha, nesse primeiro dia de nossa novena, novena do Terço da Batalha. E olha, você que está aí me acompanhando pelas redes sociais, curta esse vídeo e compartilhe, deixando também os seus comentários, tá bom? Se você não se inscreveu, lá no meu canal do YouTube, Facebook e Instagram, faça isso, por favor. Nos ajuda cada vez mais a fazer crescer nosso trabalho de evangelização. E você, telespectador e youtuber também, que me acompanha aí, olha, cadastre-se na obra de Cristo, é muito fácil, é com ela que nós estamos proporcionando momentos assim de oração para tantas pessoas. Vencer e ter vitórias na vida depende muito da nossa fé, da nossa oração. Por isso eu convido você a entrar na obra de Cristo e se cadastrar. É muito simples. Entre no nosso site www.obradecristo.com.br ou ligue para nós no telefone que está aí na sua tela, 0 operadora 11 3509-8500. Simples, né? obradecristo.com.br ou 0 operadora 11-3509-8500. Que o Senhor te abençoe, cadastre-se lá, acenda a sua vela da fé e vamos estar juntos na evangelização. Hoje, primeiro dia de nosso Terço da Batalha. O Terço da Batalha, meu irmão, minha irmã, é uma prece muito poderosa que nós fazemos para pedir a proteção de Deus Pai, de Cristo, de Maria Santíssima, na luz e na força do Espírito Santo, principalmente em momentos difíceis. É um terço infalível. E ele deve ser usado sempre, principalmente nas dificuldades e diariamente para nos preparar para os desafios de cada dia. Com essa oração nós clamamos perseverança, competência, ânimo que nós precisamos para vencer as batalhas diárias, sejam elas físicas ou espirituais. Por isso hoje nós pedimos esse primeiro dia de nossa novena do Terço da Batalha, especialmente por nossas famílias. Convido você a colocar a mão no seu coração, vamos pedir ao Senhor Deus da vida, colocando nossas preces para que cheguem aos céus, nossas súplicas para que sejam ouvidas, nossa oração para que volte a nós com bênçãos e graças. Peça pelo seu lar, peça pela unidade na sua família, peça por aqueles que se distanciaram da fé, peça por aqueles que precisam se libertar de situações que estão dificultando suas vidas. Coloque a mão no seu coração e faça seu momento de oração pela sua casa e as batalhas que você enfrenta para mantê-la sempre unida no Senhor. Sejam fortes e corajosos, disse o Senhor em Deuteronômio. Não tenham medo nem fiqueis apavorados por causa dos problemas da vida, pois o Senhor, o seu Deus, vai com vocês. Nunca os deixará, nunca os abandonará. Vamos iniciar com fé, pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Professemos a nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho e nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos,
foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos um Pai Nosso, três Ave Marias e um Glória ao Pai. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem, Nossa Senhora me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu, me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem, Nossa Senhora me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder.
eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem. Nossa Senhora me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem, Nossa Senhora me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Deus do céu me dê forças, Jesus Cristo me dê o poder do bem, Nossa Senhora me dê coragem para esta luta eu vencer, sem morrer, sem enlouquecer, sem muito me abater. Deus pode, Deus quer, esta batalha eu hei de vencer. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer, Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer,
Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Eu hei de vencer. Jesus Cristo me ama e me resgata com o seu poder. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos inúmeros benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar, vos saudamos com uma salve Rainha. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança, nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois desse desterro mostrai-nos Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. E vamos repetir três vezes: Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Mãe de Jesus e Nossa Mãe, abençoai-nos e ouvi nossos rogos. Também por três vezes: a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. A vitória é nossa pelo sangue de Jesus. E vamos receber a bênção final. O Senhor esteja com você, Ele está no meio de nós. Por intercessão da sempre Virgem Maria, Mãe de Jesus e nossa, São Miguel Arcanjo, Príncipe da Milícia Celeste, desça sobre você saúde, paz, proteção e a bênção de Deus Misericordioso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Muito obrigado por me acompanhar nesse terço da batalha de hoje. É com alegria que nós rezamos, confiamos a nossa vida e as batalhas de cada dia ao Senhor nosso que nos protege em todos os momentos. Quero muito agradecer a você que me acompanha pelo meu canal social do YouTube, Facebook, também pelo Instagram. Lembre-se de se inscrever, se ainda não está lá, é muito fácil, muito simples. Clique lá no sininho para todos, para que você possa nos acompanhar em todos os momentos das redes sociais. Muito obrigado, viu? Curta também o vídeo aí e compartilhe com outras pessoas. E você que me acompanha pela Rede Brasil de Televisão, entre lá nas nossas redes sociais e nos conheça um pouco mais em nossas orações e evangelização. E o meu convite a você para se cadastrar na Associação Obra de Cristo, tá bom? Entre lá, por favor, no nosso site, acenda sua vela da fé e também faça o seu cadastro e vamos juntos evangelizar. O site é simples, está aí, www.obradecristo.com.br. Simples, né? www.obradecristo.com.br ou ligue para nós no telefone que também aparece aí nesse momento, 0 operadora 11 3509-8500. Iremos te atender, receber suas intenções, assim como lá no site, e você poderá fazer também o seu cadastro. Vou lhe enviar uma carta de evangelização quanto antes. Deus te abençoe, muita luz e graça na sua vida e vitória nas batalhas. Fique em paz e que o Senhor sempre te acompanhe. Graças a Deus.